Olá, nesse vídeo você ficará por dentro de mais uma atrocidade que a Rússia ameaça a cometer para atingir seu objetivo de tomar o país vizinho Ucrânia. Em mais uma demonstração de força, os russos provam não se importar com sanções feitas por outros países. Uma nova ameaça russa. A Rússia ameaça abandonar astronautas americanos no espaço após sanções. Mark Van de Ey é o astronauta mais antigo na Estação Espacial Internacional, um projeto colaborativo entre os Estados Unidos, a Rússia e outros países. Inscreva-se em nosso canal, deixe seu like e ative o sininho de notificações para mais notícias. O diretor da Roscosmos, Dmitry Rogozin, ameaçou abandonar o astronauta norte-americano Mark Van der Ey no espaço depois que os Estados Unidos anunciaram sanções contra a Rússia por invadir a Ucrânia. A informação foi revelada pelo canal norte-americano ABC. Rogozin respondeu às sanções com uma série de postagens nas redes sociais depois que o presidente dos Estados Unidos da América, Joe Biden, anunciou no final de fevereiro que proibiria as exportações de alta tecnologia para países do leste europeu, para influenciar negativamente a indústria de aviação e o programa espacial da Rússia. Um vídeo em canal russo no qual houve a ameaça em manter Van de Ey no espaço e desconectar a parte russa da Estação Espacial Internacional, projeto que existe há mais de 20 anos com a participação dos Estados Unidos, Rússia, Japão, Europa e Canadá. Com 355 dias a bordo, Van de Ey é o astronauta que passou o mais longo tempo na Estação Espacial a 408 km acima da órbita da Terra. Ele está programado para retornar à Rússia no final do mês para se juntar a dois astronautas do país em uma espaçonave russa. A NASA até agora não comentou a alegação. O astronauta Scott Kelly, que passou 340 dias na estação espacial, condenou a ameaça russa. É inimaginável que o programa espacial russo abandone as pessoas às quais os russos são responsáveis por trazer para casa do espaço. Não acho que isso vá acontecer, disse ele, trocando farpas com Rogozin nas redes sociais. Mesmo assim, talvez eles seriam capazes. Eu não sei até onde pode ir a crueldade do povo russo. Bem, esse foi o vídeo. Muito obrigado por assistir até aqui. Não esqueça de se inscrever em nosso canal, deixar seu like e ativar o sininho de notificações para mais notícias. Você quer aprender a montar o seu negócio online? Do absolutamente zero? Aprendendo tudo passo a passo? Trabalhe em casa usando apenas seu celular, acesse o link na descrição e saiba mais.